A principal maneira de fazer a propagação de antúrios é a partir de mudas com estaquias. Para isso, será necessária uma planta já adulta. Neste caso, você deverá realizar um corte e colocar o pedaço em questão na terra. O indicado é separar ferramentas de corte esterilizadas e fazer a poda próximo do caule principal. Em seguida, mantenha os galhos na água até que eles criem raízes. Após esse período, é só escolher o vasinho adequado e colocar as mudas na terra. Uma alternativa é usar sementes frescas colhidas diretamente da planta. Para fazer a colheita, basta retirar as sementes da espiga da planta. Depois, basta seguir o passo a passo que iremos mostrar para deixar a casa ainda mais bonita. Gostou de aprender tudo sobre o antúrio? Então, Compartilhe com a gente nos comentários em qual lugar da casa você irá cultivá-lo. Você gostou dessa informação? Deixe seu like e comente sobre esse vídeo ou deixe um emoji. Se é a primeira vez no canal sejam todos e todas bem-vindos. E se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo ou porque tem todos os dias. Um grande abraço a todos, segue nossas outras redes sociais que está abaixo na descrição. Fiquem todos com Deus.